Vocês sabem o jeito certo de mostrar essa música? Eu não tenho jeito certo de mostrar essa música. Tem a versão original que eu tenho defendido de outro lado. Mas depois de lembrar a gente, passou outro jeito. Lembrando que passou com o outro. Vamos primeiro, tem dois jeitos. Eu sei, você sabe as músicas? Sei não, vamos lá primeiro. Vamos lá. Eu quero te chamar. Eu quero te chamar. Eu quero te chamar. Olha a partida. O segundo. Olha o segundo. Esse é o primeiro. Não sou eu também, gente. Tá me afastado, meu Deus. Tá de mim, não. Eu quero te. Eu quero te. Eu quero te. Qual jeito vocês preferem? Primeiro ou segundo? Vocês são muito caras. Vocês são muito caras. Mas vamos fazer o seguinte, todo mundo, então, todo mundo no mundo. Os homens, as mulheres, todo mundo, vamos lá pra essa agora, hein? Vamos, gente. Vamos aqui acabar, vamos acabar. Mas vamos lá. Eu quero te.